nem enrolação não, é verdade mesmo. Você sabe que eu não gosto de enrolar. Quero pedir desculpa pela duplo áudio do vídeo passado que saiu sem querer. Eu esqueci de cortar o outro áudio, aí saiu duplo áudio, ficou duas vozes. E também quero pedir desculpa pela ausência desses 3 dias que não postei vídeo. Tava um pouquinho ocupado. Também tô preparando aí uma super collab de Natal com vários ASMR testa. Beleza? Acho que vou postar no dia do Natal ou um dia antes. Eu não sei ainda, beleza? Mas sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Afastar mais a câmera. Eu não tô me vendo no momento. A câmera tô filmando, não tô filmando com a frontal, tô filmando com a outra câmera. Aí eu não vi a distância, mas agora eu sentei, botei pra gravar, enfim. Depois eu olhei pra ver se tava bem, agora tá legal. Eu acho que tá legal, né? Beleza. Vamos vir aí. Fazer um fast tap aqui. Junto com os sons dos materiais de cozinhar, beleza? Não sei nem o que é isso aqui. Tempero. Quem nunca comeu manga com tempero e sal? Acho que todo mundo já comeu, né? Tempo de chuva, chovendo. Você passa numa galera embaixo do pé de manga, joga a pedra, foi eu que derrubei. Aí vai pra casa, bota num prato, pega a faca, corta, pega um pedaço de tempero, sal e a verde que era melhor.
Mas é comida do mesmo jeito.
Vocês que é inscrito, continua inscrito aí no canal, deixa o like, comenta. Você que não é inscrito, se inscreve aí no canal, beleza? Deixa o like, compartilha aí pra geral. Tamo junto.